Rapaziada, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Fernandes Vlog. E hoje, sim, hoje é o seguinte. Vocês viram que eu já não sei fazer vídeo, já não sei começar o vídeo. Já começo assim de um jeito que não é pra começar e nem termino do jeito que é pra terminar. Porém, meu Deus, quando eu vi esse carro, eu falei, eu preciso gravar. Olha isso aqui. Olha esse volante. Sim, e como vocês viram no título e na thumb, vocês têm que adivinhar. Detalhe, parece blindado, tá? Parece, mas não tenho certeza, porque ele tá aqui na diagonal, ele tá na subida aqui. Aqui é uma subida, ó, tá vendo, ó? Aqui, rapaziada, ó, é uma subida, é assim, ó. Olha lá em cima, lá, ó, ó, é pra cima, ó. Tá vendo? Parece blindado, mas não tenho certeza. Aí a porta tá pesada, porque vocês têm que adivinhar qual que é. Fechou? Esse foi mais um vídeo curto do canal. E esse foi mais um vídeo do canal Fernandes Vlog de hoje. Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Se inscreva, por favor. Não se inscreva quando eu digo por favor, mas se inscreva mesmo assim, entendeu? Porque sim, porém porque sim não é resposta. E fui!